Nessa quinta-feira teve blitz educativa na Praça Augusto Silva, bem no centro da cidade. Agentes de trânsito, a polícia militar e o pessoal do projeto de educação para o trânsito nas escolas distribuíram folhetos como esse para motoristas e também para os pedestres. O tema nacional é Minha Escolha Faz a Diferença. E aqui em Lavras nós estamos trabalhando dois temas, que é o pedestre, que é para fazer o gesto com a mão, a intenção de que vai atravessar na faixa de pedestre, para o motorista visualizar o pedestre com a maior segurança, e também a questão dos carros, quando a via tiver espaço, andarem em fila dupla, não andar em fila indiana para a maior mobilidade do trânsito. As ações continuam acontecendo dentro da cidade e também nos trevos de algumas rodovias. E no fim da semana ainda tem uma exposição de carros antigos por aqui. Nós tivemos várias ações, ainda estamos tendo durante a semana, blitz, trabalhando com as crianças nas escolas. E no dia 23, dia 24, que é no sábado e domingo, nós vamos ter no SESC Senat o primeiro encontro de carros antigos. Fica o convite aí para a população. Lavras.tv, a sua TV na internet.